faltando. Sumiu por 4 anos, tava se preparando, se preparando pra enganar o povo. Ele pensa que é esperto, só que nós é bobo. Tava escondido, igual um rato. Agora apareceu dizendo que é o candidato. Cuidado, cuidado, que o bicho é tinhoso. Vem cheio de promessas pra enganar o povo. Cuidado, cuidado, que o bicho é bom de papo. Amigo, abre o olho com esse tal de candidato. Olha ele aí de novo.